Baduzinho de R6, meu jovem. Badu tá todo prosa, rapaz. Então é um cara até mais feliz agora. A R6 que era do leite, amigo. É o filé. Ei, a porra, hein? Cavalo. Saudade. Saudade dessa curva. Agora sim, né? Até mais bonito. Ah, o cara fica. Cresce mais um meio metro. Ai, ai. A pica cresce. Pô, não tem noção da saudade que eu tava disso, cara. Eu imagino, pô. Não adianta, o cara quando começa não quer parar, pô. Abstinência de uma moto, irmão. O cara fica doente, cara.
nada. Valeu. Ô, já que estamos aqui, vamos, Fê. Porra, passando duas vezes por aqui. Essa raça aí que tava toda lá no trapiche, pô. Saragaço, meu jovem. Que saragaço. Acordando a vizinhança. Ligaram o pitbull ali. Boa, boa. Olha, eu não digo que os caras são agoniados. Segura, jovem. Ai, esse cedo é foda. Ai, ai. É Taylor Made?
E a porra? Ai, vou subir a calçada, Dog. Pra que fazer isso? Rapaziada, daqui a pouco a gente volta aí. Valeu!